لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. Prezados irmãos, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Atualmente, a gente sabe o que está a acontecer na nossa maior terceira casa, que é o Beit al-Aqsa, Palestina e arredores. E muito está-se a falar acerca disso, campanhas estão sendo feitas, boicotes estão sendo feitos. Mas chega uma altura que se pergunta, subhanallah, por que tudo isso? E onde é que a gente tira o consolo? Onde é que a gente tira o consolo? Porque se realmente o nosso coração estiver vivo ainda, quando a gente depara pelas atrocidades e o genocídio acontecendo, então você realmente vai sentir alguma coisa, você vai perder vontade de viver. Contudo, prezados irmãos, eu queria que nesses 20 a 15 minutos, inshallah ta'ala, consolo para mim, para vocês e para todo o ummah em geral. Tudo isso está no Coran e tinha que acontecer. Não só o que está acontecendo na Palestina, com todos nós. O caos que o nosso país está vivendo também no momento, diariamente nós somos testados. Portanto, o primeiro consolo que a gente tira, prezados irmãos, Jalla wa Ala dá um critério no Coran acerca do imã. Allah diz, Alif Lamim, Ahasiba an-nasu an yutraku an yakulu amanna wa hum la yuftanun. Por acaso as pessoas pensam que eles serão deixados simplesmente dizendo Amanna. Eu sou crente, eu sou Yusuf, eu sou Suleiman, eu sou muçulmano, sou. E não serão postos à prova? Não serão testados? Ela diz, este é o meu critério. Allah diz, nós testamos os povos antepassados. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا. Allah soube quem foi verdadeiro. وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. E Allah Ta'ala sabe quem são os falsos. Allah diz no Coran, أَمْ حَسِبْتُمْ أَنْ تَدْخُلُوا الْجَنَّةِ. Vocês já acham que vão entrar no paraíso? Todo mundo, Jannah, Jannah. A gente está a fazer planos para o Jannah até. A gente faz planos. É a Mulana e eu no Jannah. Inshallah. Inshallah. Mas mano, eu e você, talvez a minha pessoa, se eu ser salvo do inferno, e Allah, alhamdulillah. Se eu for salvo do inferno, falo para mim, eu já estou, subhanallah, porque minhas ações não merecem Jannah. Allah diz, Am hasibtum an tadkhulul Jannah. Vocês julgam que entrarão no paraíso. وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْ مِنْ قَبْلِكُمْ. E nos chegou até vocês, o povo, a notícia dos antepassados. Qual notícia? مَسَّتُهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ. Eles foram, a aflição, a adversidade, os atingiu. Olha o que ela diz. وَزُلْزِلُوا. E foram abalados. De que maneira? حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه. Até que o mensageiro e os seus companheiros disseram, متى نصر الله. Quando é que virá a ajuda de Allah? Allahu Akbar. Quando é que virá a ajuda de Allah? Imã, vai brincando conosco. Mas Allah não está vendo isso? Allah não está a par? Meu irmão, está aí a resposta. O profeta falou, os sahabas falaram, متى نصر الله. A resposta qual foi? Alá inna nasrallahi qarib. Alá inna nasrallahi qarib. A ajuda de Allah está breve. Am hasibtum an tadkhulul janna wa lamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Alá diz, por acaso vocês já acham que entrarão no paraíso e Allah ainda não soube quem de vocês sacrificou pela causa de Allah e quem foi paciente? Testes virão, às vezes o teste é para uma era, às vezes o teste é para uma família, às vezes o teste é para uma zona, às vezes o teste é coletivo, às vezes o exame é individual. E Allah Ta'ala, Habib alayhi salam, melhor, ele diz,
يُمْتَحَنُ الرَّجُلُ عَلَى حَسْبِ دِينِ. Que hadith é este? Allahu Akbar. O homem será testado individualmente, coletivamente, seja o que for, de acordo com o seu din. Brada. É terrível este hadith. De acordo com o nível do seu imã. Você será testado, tua saúde, tua família, teus bens, tua comunidade, tua zona, de acordo com o teu estatuto perante Allah. Na turma, eu sou professor. Quando o aluno mais brilhante e inteligente erra, eu zango mais com ele. Ele fala, eu só estudo toda hora, aquele não estuda, mas eu pego mais a ele. Então, Allah vai testar de acordo com o teu grau do din. E vê no hadith, بقد يمتحن الرجل على حسب دينه فإن كان في دينه se no din dele tiver firmeza, o teste vai ser mais pesado. Allahu Akbar. O que quer dizer? Você faz 5 salats, você lê Coran, você afasta do haram, você afasta do juro. Allah diz, vou testar mais. Oh, oh, oh. Agora vocês dizerão, ah, Monana, se for assim, eu não vou começar a rezar, é, pelo menos eu não vou ter tempo. Vocês são terríveis, sabe? Vão entender tudo errado aqui. O encana fidinihi, e se no din dele houver alguma lacuna, alguma deficiência, o teste vai ser mais mole e leve. Então, de acordo com o teu estatuto perante Allah, o teste mais forte virá. Olha o Muhammad alayhi salam. Nasceu órfão, perdeu pai e mãe, perdeu mãe com 6 anos de idade, vivia em casa dos avós, 2 filhas foram divorciadas ao mesmo tempo, 2 meses passou na sua casa sem acender lume, sem comer, 2 meses não havia fogo em casa. Por quê? O grau dele era muito próximo a Allah subhanahu wa ta'ala. Então saiba, meu irmão, o teste não vem porque Allah não gosta de si. E a gente fala aqui não só para Moçambique, para nós irmãos na Palestina. Allah ama vocês, wallahi. O teste está a passar é porque Allah ama vós. Não é que Allah está zangado. Muita gente deve perguntar, mas Sheikh, como é que eu vou saber se é teste ou castigo? Boa pergunta, não é? Ou vocês não passam por dificuldades em casa aqui? Mashallah, Masjid Hidayah, mashallah, que vocês estão soft, gente. Passam por teste, não passam? Mashallah, vocês, mashallah, pá. Quem acordou dizer que Molana, eu não tenho teste, está a mentir. Todos os dias somos testados. Todos os dias. Se não é saúde, é problema em casa. É financeiro, é social, é familiar. Todos somos testados. Qual é a diferença se é castigo ou é... teste, exame da parte de Allah. É difícil essa resposta, mas alguns ulamãs dão a seguinte resposta. Eu gostei muito dessa resposta. Se naquele determinado teste, exame, saúde, perdeste família, filho, seja o que for, você se entrega mais a Allah. Subhanallah. A coisa não deu certo. O negócio que você é para fechar, der-te uma cabeçada, perdeste milhões. Você o que é que faz? Se acorda no tahajjud. Você vira mais atenção para Allah. Então saiba que aquilo não é castigo. Allah está a elevar os teus graus aqui no mundo. E quando aparece o teste ou dificuldade, você te distancia de Allah, fala, brada, epa, desculpa a expressão, bate lá uma passa, pá, eu preciso amolecer, eu não aguento. Estão a rir? Já não é passa, não é suruma, é o que agora? Falam lá, marijuana, crack. Bradas, hoje venham lá para a barraca, sexta nem dia do homem. Eu vou em rodada, 10 são minhas. Então você está no bar, objetivo qual é? Então se aquela coisa que aconteceu consigo, houve traição da esposa, houve alguma coisa em casa, bolada não aconteceu bem, ou filho doente, seja o que for, e aquilo te leva para o pecado, então o alim diz que aquilo é o quê? É castigo da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Agora, se você abrir um noticiário, você está vendo que é genocídio em Gaza. Estão praticamente a acabar com a Gaza. Isso, quando eu olhei, eu disse, onde a gente vai tirar consolo? O Corão nos dá o remédio. E o Corão é o nosso consolo. O Corão é o nosso consolo. Hadith é o nosso consolo. Suratul Buruj, as constelações, o nome do sura. Era no tempo, alguns dizem, 40 anos antes da vinda do profeta, alaihi salam.
Uns dizem que aconteceu num tempo de cristianismo, subhanallah. Mas o cristianismo, num bom sentido, acreditava em um só Deus, um só Allah. Havia um rei chamado Dhu-Nawas, o nome do rei Dhu-Nawas. Era um rei que ele estava muito ligado à magia e feitiçaria. Escutem essa passagem comigo e vamos pôr atualmente, subhanallah. Ele tinha o seu feiticeiro, que trabalhava no palácio real. O feiticeiro já estava Maning Madala, estava velho. Um dia foi ter com o rei. Disse, rei Dhu-Nawas, eu em breve vou ser que eu vá embora. Temos que arranjar algum miúdo aqui na zona para ficar no meu lugar, para fazer esses milagres, fazer o feitiço, seja o que for. Disse, está bem, arranja um jovem. Ele pegou um miúdo, começou-lhe a ensinar a magia. Faz isso, faz aquilo. O miúdo, quando saía de casa, tinha a escola do mágico, o feiticeiro, e tinha uma outra escola. Certo dia, quando ia para a escola do mágico, do feiticeiro, aprendeu. Quando estava aí para casa, encontrou um rahib, um padre, um alim. Começou a sentar, escutou as palavras, que falava de um só Deus, um só Allah. Então, ele ia para casa, escutava aquilo. Chegava em casa, ficava já confuso. O rei, o feiticeiro está a ensinar uma coisa. Aquele alim, aquele rahib, padre, está a ensinar outra coisa. Eu devo escutar a palavra de quem? Ele ficava confuso. Às vezes, quando chegava na aula do feiticeiro atrasado, levava porrada. Quando chegava em casa atrasado, levava porrada. Foi ter com aquele padre, disse, eu estou a ter um problema. O feiticeiro está-me a bater, eu estou a chegar atrasado na casa dele. Em casa também eu atraso. O padre disse, faz uma coisa. Quando o feiticeiro perguntar por que você atrasou, era trabalho em casa. Quando em casa perguntar por que você atrasou, fala, hoje o feiticeiro fez-me ficar mais tempo lá. Foi andando. Um dia o miúdo passou numa estrada. Hadith isso. Não é filme, novela, autêntico esse hadith. Passou numa estrada e havia uma rocha grande que havia fechado a estrada. Ele disse, hoje eu vou fazer o teste. E Allah, se o que é que o rahib, o alim, o padre está-me a ensinar é verdadeiro, ela você afasta a pedra. E um instante a pedra afastou. Ele, isso é verdadeiro. Então ele agora só ficou ligado às aulas de quem? Do alim do padre. Ok. Depois disso que acontece, Allah deu o poder a ele de cura. Ele curava leproso, curava cego. O rei tinha um seu ministro que era cego. Quando aquele ministro soube que há um miúdo aqui na zona, está a curar. Foi ter com aquele miúdo, disse, eu não curo. Quem cura é um só Deus, um só Allah. Se você acreditar nele, ele vai te curar. Só fala shahada. Ele disse, eu acredito em um só Allah. Ficou curado. Num belo dia, o rei estava sentado, quando, olha, você não era cego? Sim. Quem te curou? Abre o jogo. Falou que há um miúdo, chanda chamar esse miúdo. Enfrenta o rei, encurtando a história. Disse, você acredita em outro Deus além de mim? Naquela altura, os reis se consideravam deuses. Sim, eu acredito. Quem é esse teu Deus? É aquele Allah. Disse, ah é? Você está a disputar divindade aqui? Eu vou te mostrar. Pegam esse miúdo, levam ele para uma montanha e façam ele cair. O miúdo foi com a tropa. Quando chegaram na montanha, Allah destruiu a tropa. O miúdo voltou andando perante o rei. Salam alaikum. Rei, não. Pegam esse miúdo, levam ele para o mar e afundam ele no fundo do mar. Foi. Chegando lá, Allah Ta'ala fez com que aquele navio afundasse. O miúdo veio são e salvo. O miúdo disse, rei, você não vai me conseguir matar. A uma, queres matar ou faça uma coisa. Agora olha isso, vamos para os factos atuais, subhanallah. Junta-nos num campo grande. Chama toda a população. E você me coloca numa árvore, numa parede. Pega arco e flecha. Você tem que falar uma coisa só. Em nome do rabo deste miúdo. Em nome do Deus deste miúdo. E você lança, eu vou morrer aí mesmo. Só fala isso. Qual é a estratégia do miúdo? Todo mundo vai escutar aquilo e todo mundo vai aceitar Allah. O rei disse isso, colocou ele lá. O rei pegou arco e flecha. Rabbi Ghulam, Bismi Rabbi Ghulam. Em nome do rabo deste rapaz, lançou diretamente aqui. No meio da testa, o miúdo. Pff. As pessoas quando viram, disseram, afinal, o verdadeiro era esse miúdo, o Deus dele. Nós todos trouxemos fé no Deus deste miúdo. O rei disse, o quê? Vocês à minha frente? Olha o rei o que é que faz agora. Vamos, Surat al-Buruj. Allah Ta'ala diz, Qutila ashab al-Ukhdud.
foram destruídos homens das trincheiras. O fogo abastecido pelo combustível. Ele mandou fazer buracos, grandes, grandes trincheiras. E dizia, acredita em mim ou no Deus desse miúdo. Quem acreditasse nele estava salvo. E quem dissesse que lá, ilaha, ilallah, que é o suor, que é o cantar dos nossos irmãos na Palestina, que podem nos derrubar, podem fazer genocídio, nós não iremos abandonar Baitul Aqsa. Estão lá nossos irmãos a fazerem isso. Então, todo mundo que aceitava no Deus único ia cair naquele buraco. Allah diz que sejam destruídos ashab al-ukhdud, os homens das trincheiras, an-nar dhat al-waqud, aquele fogo abastecido pelo combustível. Agora olha isso. Wahum ala ma isayat kunu li disse Allah, o que a gente está a ver hoje. Wahum ala ma yaf'alun bil mu'minina shuhud. E eles estavam a testemunhar o que era feito com os crentes. Qual é o país no mundo que não está a ver isso? Eu estou na casa de Allah. Eu falo para os países árabes. Abram os olhos. Allah diz, eles estavam a ver aquele miúdo a ser atirado na trincheira. Uma mulher ia cair no fogo. E eles estavam a acender aquilo. Veio uma mãe e tinha o bebê. Tinha um bebê. A mãe, quando olhou para o fogo, hesitou. Milagre. Aquela criança falou ainda a mamar. Ya Umma, minha querida mãe, não hesite. Caia por cair a Janna. Caia por cair a Janna. E a mãe vai. Allah diz, وهم على ما يفعلون بالمؤمنين. E por quê? إِذْ نَقَمُوا مِنْهُمْ, estava a retaliar contra eles. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Por quê? Porque eles eram muslims. Porque eles trouxeram fé em Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah ta'ala diz, إِنَّ الَّذِينَ فَتَنُوا الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ ثُمَّ لَمْ يَتُوبُوا فَلَهُمْ عَذَابُ جَهَنَّمْ وَلَهُمْ عَذَابُ الْحَرِيقَ. Aqueles que testaram, aqueles que castigaram os crentes e as crentes, Allah prometeu o quê? Jahannam. Alguém pode estar a perguntar, mas Sheikh, Molana, Allah por que nos castiga agora? Está no Coran de resposta. Eu nem entrei no hadith. Ainda nem peguei hadith. Allah diz isso, tua resposta. Mas Allah não está a ver? Allah está a ver. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Allah diz no Surah Ibrahim, e não aches Allah desatento para as atrocidades e os castigos que os idólatras estão fazendo. Allah está a ver crianças inocentes, hospitais a serem bombardeados, o mundo inteiro a cantar, o mundo inteiro a fazer espetáculo. Wallahi, vergonha! Vergonha para alguns países árabes, vergonha! Em pleno massacre da Palestina, você está a fazer espetáculo! وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. O que Allah diz? Não acha que Allah está desatento daquilo que os idólatras estão fazendo? Agora, qual é o consolo? Allah diz, espera. Allah está a dar o que? Chance. Allah vai deixar. Se Allah não pegar eles aqui no mundo, Allah diz, espere para um dia. Para quando? إِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارِ. Allah está a dar chance. Allah está a dar adiamento para um dia em que os olhos estarão fixos assim de terror. Está vendo, brada? Quando você vê algo, você... Mano, chega lá. Esse Coran, estou a fazer tafsir aqui. Os olhos vão ficar assim fixos. Muhti'ina, vão estar a correr para o campo do julgamento. Muhti'ina, ru'usihim, com as cabeças levantadas. La yartaddu ilayhim tarfuhum, os olhares não lhes vão retornar por um segundo. Wa'afidatuhum hawa, e os corações vão estar vazios por causa do medo. Portanto,
Se Allah não os castigar hoje, como fez com Thamud, como os com Fir'aun, como fez vários povos passados, Qiyama está próximo. Qiyama vai falar isso. Qiyama vai dar a justiça. E Allah vai mostrar. Esse é o nosso consolo. São 60, 70 anos, meu irmão. Wallahi. Ninguém aqui entre nós vai viver até os 90, 100 anos aqui. Esquece. Poucos. Talvez um de hoje na Machaba, com muita sorte. Alguém quer? Queremos. Quem não quer viver muito? Quem quer bazar agora? Nem eu, nem não todos. Temos PECs, planos para 20, 40 anos. Qiyama vai mostrar isso. Allah Ta'ala diz, Ali ibn Abi Talib e alguns outros sahabi estavam a passar. Subhanallah, Abu Dhar Ghifari. Os kufar estavam sentados a chegar. Chega lá aqueles muçulmanos. Estão a sofrer. Ih, vê lá, a rirem. Começaram a rir da firmeza de Ali, da firmeza de Abu Dhar Ghifari e alguns outros sahabis. Começaram a rir, a fazer objetos de escárnio, a fazer gozo. Que nem hoje, Allah perdoa, às vezes nós muçulmanos fazemos isso. Você vê um muçulmano com barba, com sunna, chega lá aquele barbudo, pá, leão, pá. Quem, aquele é um cabrito, vê lá, cabrito. Você gozar alguém com sunna como cabrito. Allah fala do kafir isso. Você vê uma mulher tapada, ei, olha aquela, ninja. Está no Afeganistão aqui toda com esse calor. Calma, minha irmã. Calma, meu irmão. Olha, diz. Allah diz. Inna allazina ajramu kanu min allazina amanu yadhakun. Quran, a gente não entende Quran, pá. A gente não tem noção do que o Quran diz. Allah Ta'ala diz. Inna allazina ajramu. Os pecadores, os injustos. Kanu min allazina amanu yadhakun. Riam dos crentes. Gozo. Agora olha isso. Wa idha marru bihim yataghamazun. Quando os crentes passavam por eles, olhavam assim, chega lá aquele, madala mesmo, olha lá, ipa, o jovem assim com barba, como ficou feio. E quando voltassem para casa, em casa era espetáculo. Sabe quem vinha hoje? Aqueles barbudos de novo, estão perdidos na vida, em vez de chilarem, aproveitarem. Os muçulmanos eram só gozo. Allah Ta'ala diz no dia de Qiyama, à frente Allah Ta'ala diz, Alal ara'iki yandurun. Meu Allah. Os crentes vão estar sentados assim. Alal ara'iki. Você quando vai para uma praia, um hotel, à frente do mar, os crentes vão estar sentados assim. Em púlpitos, nos balcões, a olharem o que está a acontecer com os kufares. Aqueles 50 anos de sabar valeu. Aqueles 60 anos de paciência valeu. Para terminar, desculpa, mais 2, 3 minutos. Outro grande consolo. Allah Ta'ala diz: In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Allahu Akbar, que aia. Sabe, quando eu leio essas do Quran, arrepia comigo. Eu não consigo parar. Quran, Allahu Akbar. Isso está a acontecer mundialmente. Allah diz: Olha. Se vocês estão a ficar prejudicados, está a causar dor a nós, a ver nossos irmãos, crianças a morrerem assim. Allah diz, eles também estão a ficar prejudicados, também estão a morrer. Pena que essa mídia maldita e manipuladora não mostra. Nenhum nosso homem viola uma criança. Islã proibiu. Você está numa plena guerra. Você não tem direito de fazer o quê? De assassinar uma mulher. De assassinar um padre. De assassinar uma criança. Mentira. Tudo manipulado. Não é Islã. Então, se nós estamos a sofrer, eles também estão a sofrer. Há baixas. Há baixas diariamente. Agora, há uma diferença que Allah Ta'ala deu depois. Também, muçulmano está a morrer. Crente está a morrer. Crianças estão a ficar mártires. Eles também. Agora, onde está a diferença? Quran, Azim al-Shan. Quran diz o quê? Tarjuna min Allahi ma la yarjun. Ya Latif. A vantagem qual é? Vocês têm esperança em algo em Allah que eles não têm. Vocês têm esperança em Allah que eles não têm. Qual é a nossa esperança? Muhammad al-Islam, eu termino quando ele diz: quem perdeu um filho na infância, três filhos. Outro hadith, dois filhos. E algum hadith também diz: se fosse um filho. Essas crianças que os pais estão a perder agora lá no Gaza vão interceder a favor dos pais no dia de Qiyama.
Vem no hadith, quem perdeu até filho antes de atingir a puberdade, aquele filho virá com cordão umbilical. E com aquele cordão umbilical, vai puxar a mãe e o pai para o Jannah. Vem outro hadith, aquela criança dirá, ya Allah, meu pai foi pecador, minha mãe foi pecador, você tirou muito cedo da vida deles. Hoje, ya Allah, eu não vou entrar no Jannah sem papai, sem mamã. Meu irmão, na Palestina, quem perdeu os filhos, vão ser vossos salvadores. Eles vão salvar a vocês. Estão à vossa espera no Jannah. É nosso consolo. Segundo consolo. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا. Não pense que aqueles que morreram naqueles bombardeamentos estão mortos. Allah diz que não. Não, é, não sei o que estou a falar, mano. Allah diz que não estão mortos. بَلْ أَحْيَا. Vai estar vivo. Vem no hadith, o mártir, o shahid, antes que ele morra, Allah Ta'ala tira a alma para ele não sentir a dor. Destroem, lancem bombas, não se preocupem. Antes daquelas crianças morrerem inocentes, a alma já saiu há muito tempo. E aquela alma está no Jannah. Está no Jannah. Esse Coran que a gente tira, o consolo que a gente tira, e de que maneiras ficam satisfeitos? يستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم. Falam, vocês que ainda não vieram, venham. Não sabem o que que Allah Ta'ala preparou para nós aqui no Jannah. Shahid. Então são shahidas, crianças são mártires. Aqueles homens são mártires. E atenção, Habib al-Islam falou, há vários tipos de mártir. Um é aquele mártir que morre a lutando no caminho de Allah Ta'ala. Sahibul Hadm. Uma parede, se cai sobre alguém, é mártir. Parede, se você morre, estrondo é forte. Se você morre sufocado, é mártir. Agora, olham, aquilo é bomba atrás de bomba e a parede não está a cair. Mártir atrás de... Olha, olha o grau deles perante Allah. O grau deles perante Allah subhanahu wa ta'ala. Sabem, até nós temos que estar preocupados. Porque eu não sei meu fim, você não sabe o seu fim, mas aquelas crianças, aqueles nossos guerreiros, aqueles irmãos da Palestina, que sem recursos estão a defender o Bayt al-Aqsa, vai o nosso parabéns, vai o nosso dua, Qiyama e o Jannah, a gente vai mostrar quem foi quem aqui no mundo, que Allah Ta'ala nos conceda ao fique, inshallah, que Allah Ta'ala toma as mãos dos idólatras, dos pecados, falam amin. Que Allah Ta'ala com sua justiça, como Allah Ta'ala destruiu Abraha, aquele que tentou destruir o Kaaba, Allah Ta'ala mostre aqui no mundo, que eles começam a testar Jahannam aqui no mundo. Claro, se o Hidayah, a orientação não estiver escrita para eles. Que Allah Subhanahu Wa Ta'ala dê vitória aos irmãos da Gaza, falam amin. Então comente falar amin. Que Allah subhanahu wa ta'ala faça com que esse sabr que eles estão a passar aqui no mundo seja motivo dos altos graus no Jannat al-Firdaus. Amin ya Rabbal Alameen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik.